Olha pessoal, estamos no Rio Uruguai. Olha o cardume de peixes que a gente viu aqui, ó. Olha quanto lambari aí. Olha, algo inacreditável o que você está vendo agora. Vamos dar mais uma volta aqui para a gente ver mais peixes. Vamos ver. Olha isso, um canal aí. No Rio Uruguai, um canal pequeno que restou aí da seca. Olha quanto peixe! Olha o cardume ali, milhares de peixes, pessoal. E aqui, ó, olha tudo isso aqui abaixo. Vamos ver aqui. Vamos derrubar o celular, né? Olha ali. Aqui, contornando, olha só. Olha a natureza. Olha aqui em cima, olha ali. Deixa eu dar um zoom aqui. No meio das pedras aí que restam após esse sol forte no Rio Uruguai. Sol que se estende já há meses aí. E cada dia preocupa mais. Hoje está mais baixo do que a gente mostrou esses dias, pessoal. Há mais ou menos umas 2, 3 semanas atrás. Olha o que resta. Somente esse açude aqui no meio do rio, ó. O leito do rio é esse aqui. E os peixinhos pedindo chuva, né? Pedindo chuva. São milhares que estão aí. E um pouco de água que resta. Lá em cima, a balsa. Deixa eu usar um. Dá um zoom na balsa, ó, onde teve encalhada ontem. Ali, ó. A balsa está ancorada em Itapiranga. Teve encalhada no meio do rio ontem à noite. Por causa disso, né, pessoal? Não tem o que fazer. O pessoal precisa passar o Rio Uruguai. E a visibilidade à noite é muito, muito baixa. Os operadores aí não têm uma visibilidade boa, né? Mas precisa trabalhar, trabalha 24 horas porque a demanda é grande, o pessoal precisa passar, se não passa, né? Todo mundo fica doido. Só que viaja longe, que mora em outros estados, em todo o Brasil, passa por aqui na SC-163, Santa Catarina, ligando a RS-163 em Itapiranga. Esperamos que seja federalizada, né? A rodovia para aqui. Providências sejam tomadas aí quanto à situação das rodovias, situação do Rio Uruguai, né? O pessoal reclama bastante aí da travessia, apesar de duas balsas, né? Mas acontece esses imprevistos aqui, não tem o que fazer. Uma balsa para, não tem como trabalhar com duas balsas, né? Porque o rio está muito baixo. Logo mais eu vou mostrar lá em cima para vocês como é que está no porto. A gente que nasceu aqui do lado do Rio Uruguai, né? E hoje ver isso, a gente fica bastante triste junto com vocês aí. Como eu falei esses dias, várias perguntas, exclamações, a gente não sabe realmente o que está acontecendo com o nosso majestoso Rio Uruguai. O pessoal aí de São Miguel do Oeste veio também olhar o Rio Uruguai. E os peixinhos prosseguem aí, pessoal. Vamos dar um voo agora para vocês verem. Próximo vídeo será o voo com o drone, mostrar aí um pouco mais ampla a imagem, tá bom? Obrigado pela sua companhia e siga-nos no Facebook, portal Oeste Mania, a rede que mais cresce em todo o Brasil. Todo mundo vê. E também estamos no YouTube, portal Oeste Mania, e no Instagram. Valeu!